localização das coordenadas que eu analisei no ápice. Uma oficina debaixo de um Horus morto. O típico lugar que o Silence usaria de esconderijo. Mas o que ele estava fazendo aqui? O dispositivo está piscando. Só pode ser uma isca do Silence. Eloy, considere esta mensagem um farol para guiar você além da névoa da ignorância. Usando explosivos, eu destaquei o orbe de processamento do Titã acima. Uma jaula ideal para nosso amigo mútuo Hades, para que ele fique mais cooperativo. Conte a ela de nossa conversa, sobre o sinal misterioso que lhe deu vida. Sinal recebido. Por 17,22 anos. Depois disso, reinicialização de Gaia. Intransigível. Mas entidades ainda falharão. Insistindo nisso, é? Talvez precise de um lembrete de que falhou. Pois então, Eloy, Gaia pode sim ser reiniciada. Quanto ao local do backup, bem, você terá que vir atrás de mim para descobrir. Ele se acha espertalhão pra caramba. Desgraçado. Mas acho que só tem um jeito de saber pra onde ele levou o Orbe. Bom, melhor ver onde esse rastro dá. Lá vou eu, seguindo os passos do Silence como uma idiota. Depois que ele me enganou e usou a lança pra roubar o Hades. Uma IA enlouquecida que quer matar tudo. Ele podia ter me deixado fazer o mais sensato, destruí-la. E agora vou ter que aturar mais um truque de mestre daquele maldito. Acho que plasma não vai resolver. O Siren deve estar se achando o máximo com o backup da Gaia, mas... como? Cada lugar que vasculhei, cada pista, não deu em nada. Todos os backups apagados. O que o Hades disse pra ele? Bolsa cheia, mas dá pra levar comigo. Parece que o rastro vai em direção à encosta. Uma ruína. Ok. Vamos ver onde vai dar. O Silence usou a máquina para levar o prêmio dele. O Silence deve ter colocado o Hades nesse orbe. E essa porta? Será um centro da Faro? Ou do Zero Dawn?
você. Risco no sistema detectado. Você não tá nada bem. Você é Eloy. Venha me destruir. Pois é. Pra sempre dessa vez. E até desse jeito você é uma ameaça, Gaia. Quando eu conseguir revivê-la. Então você ainda não conseguiu obter a cópia de Gaia? Então Gaia está morta, Terra. E você também. Apesar das falhas, eu triunfei. O Silence pediu a localização de um backup da Gaia? Erro de dados. Dados de memória desintegrados. Beleza. Claro que não ia ser fácil. O que o Silence fez com você, Hades? Parece que você foi esvaziado. Silence interrogou. O que você disse pra ele? Dados de memória desintegrados. Você não lembra de nada? Eu me lembro de você. Tipo o quê? Lembra da surra no ápice? Ok. Isso não vai dar em nada. Sabe pra onde o Silence foi? Partiu 12,8 dias atrás, talvez ele... Erro de dados. Estruturas de comportamento desintegradas. Então você não sabe muito mais do que eu. Ótimo. Sabe por que o Silence te trouxe pra essas ruínas? Ele queria que me encontrasse aqui. É óbvio. Mas por quê? Que lugar era esse? Local é onde... Erro de dados. Dados de memória desintegrados. Meu... leito. Ele disse... meu... túmulo. Mas... isso eu só vou descobrir quando eu entrar. Quando o sinal misterioso transformou você, outras funções subordinadas da Gaia despertaram também. Você fugiu quando a Gaia se destruiu e elas também. Pra onde elas foram? Cada função migrou para coordenadas baseadas em... erro de dados, dados de memória desintegrados. Um monte de IAs loucas. Espalhadas por aí, fazendo sabe-se lá o quê. Hefesto mata milhares por ano com as máquinas de combate que ele constrói. E você quase destruiu o mundo. Mais 7 funções por aí, arrumando problema? Nem quero imaginar. Você está infeliz. Ótimo. Alguém já te disse o quanto você é adorável, Hades? Sarcasmo detectado. É, já imaginava. O Silence te interrogou sobre o sinal misterioso? O que te despertou e te deixou consciente? Quem o enviou? Sinal transmitido por mestres. E quem são eles? Despertaram-me para destruir toda a vida. Quem ia querer isso? De dados, dados de memória desintegrados. Chega. Hora de acabar com isso. Eloy ainda acredita que pode restaurar Gaia, salvar vida na Terra? É, Eloy acha. Então está enganada. Extinção inevitável. Que moral você tem, Hades? Já tentou destruir a vida na Terra e falhou 2 vezes.
A única extinção que você causou foi a sua própria. E não tem nenhuma lança mágica pra te salvar dessa vez. Você está incorreta. 3 vezes Hades extinguiu a vida. O quê? Você lembra disso? Sim. Todos intactos. Biosferas enviáveis abortadas em 2154, 2161, 2168. E foi séculos atrás. E foi pra isso que criaram você. A biosfera atual é a versão 5. Não haverá uma versão 6. Não vai ser preciso. Eu vou salvar essa aqui. Você está enganada. Controle principal armado. Para ativar, diga nome e nível. Elizabeth Sobeck, Alpha Prime. Controle principal ativado. Limpando o protocolo de extinção. Eloy, vejo que lidou com Hades. É. Será que ele vai ficar morto dessa vez? Ele vai. Pode confiar. Confiar? Sim. Confiar. Afinal, fiz o que você jamais conseguiria. E extraí todo o conhecimento de Hades. Então pode confiar que eu deixaria você destruí-lo desta vez. Então voltou para os hologramas em vez do cara a cara? Tá com medo de apanhar, é isso? Tem um motivo para... E tá com o mesmo spyware, não é, então? Sempre que eu te chamava, era só você responder? Mas preferiu ficar só espionando todo esse tempo. Há meses que meu mundo não gira mais à sua volta, Eloy. Eu tinha trabalho a fazer. Incontáveis horas de pesquisa. Tão difíceis e trabalhosas quanto são importantes para o destino do planeta. Tá, é claro. Só tá tentando salvar o mundo. Isso mesmo. A diferença, é claro, é que, ao contrário de você, eu produzi resultados. Você achou um backup da Gaia ou não? Ah, sim. Parece que achei. Onde? Vou lá. Por que você acha que eu a chamei? Atrás da tranca genética estão as ruínas de onde o protocolo de extinção Hades foi aperfeiçoado. Um processo de testes que rodou centenas de vezes cada uma com uma Gaia de backup. Hades te disse isso? Precisei incentivá-lo. Mas sim. Então, pronta para obter o que procurou nos últimos 6 meses? Ou você só vai ficar aí, parada com seu queixo no chão? Você disse que andou ocupado. Muito ocupado. Mas teve bastante tempo para ensinar a rebelde Stenekfi a converter máquinas e a montar nelas, né? Eloy, a única questão com que você deve se preocupar é obter um backup de Gaia. Talvez, se tivesse mais foco, conseguiria ver algum resultado. Você não parece ter negado Silence. Entenda como bem quiser. Só para confirmar. Hades disse que tem backups da Gaia aí dentro. Disse? Ou tinha, enfim. 1000 anos atrás. Eles não foram apagados quando Ted Faro eliminou as cópias do Apollo? Correto. Segundo Hades, esta instalação não era acessível por sinal remoto. Nem Ted Faro tocaria nestes dados. Backups. Dados completos, Gaia e suas funções subordinadas. Tudo o que é preciso para reiniciar o sistema. O controle do sistema de terraformação salvará a vida na Terra. Aí? Assim disse Hades. O que está esperando? E o Hades revelou a origem do sinal misterioso? O que o despertou e tentou destruir a vida na Terra? Sim, revelou. Vai me dizer? Na hora certa. Uma coisa de cada vez, Eloy.
Que eu saiba, você ainda tem uma IA super inteligente para reiniciar. É. A mesma Gaia que teve que se destruir 20 anos atrás por causa desse sinal? Ele parou de ser transmitido há anos. Não é mais uma ameaça. E se ele se repetir? Não vai. Mesmo nesse caso, os detalhes são complicados, mas o sinal precisava de Hades para ter efeito. Apague Hades do backup que for usar e Gaia ficará bem. Agora pare de perder tempo. E pegue um backup. Tá bom. Vou vasculhar tudo até achar o backup da Gaia. Mas que fique claro, Silence, se isso acabar sendo mais um dos seus truques... É uma porta com tranca genética, Eloy. Você é a única pessoa que pode abrir. Como eu colocaria uma armadilha ali? Me engane de novo, Silence. E nossa próxima conversa será cara a cara. Você só não vai ter muito o que dizer por causa da minha lança enfiada na sua boca. Eloy, graças a mim, tudo o que você queria, tudo o que você procurou a esmo por 6 meses está agora ao seu alcance. Agora, eu sei que não tem boas maneiras, pois cresceu como exilada Nora. Mas nessas situações, você diz obrigada e eu respondo de nada. Está totalmente emperrada. Obviamente. Entretanto, apesar do defeito, você ainda poderá passar, se for paciente por mais algum tempo. Está vendo aqueles cristais? Os Ulceran chamam de fosfolito. São combustíveis. Não são o bastante para perfurar uma porta daquelas. Mas pode ser o bastante para abri-la um pouco mais. Exatamente. Só vai funcionar com um ignitor. Estou mandando os diagramas agora. Para construir, precisa de peças de máquina e o óleo de uma planta algalume. Ela só cresce debaixo d'água, então deve ser fácil de achar no lago aqui perto. As peças são mais complicadas. Você vai precisar da bobina de faísca da bateria de um galgante. É preciso remover a bateria antes de matar a máquina ou ela se quebra. Certo. Bom, já tenho o algalume e a abissal. Agora só preciso achar as peças. A bateria tá ali. Dá pra marcá-la na interface do foco. Isso deve ajudar. Preciso desconectar antes que a máquina morra. Consegui tirar. Preciso ir lá pegar. Já peguei as peças pro ignitor. Agora só preciso montar essa coisa. Tem uma bancada perto da entrada da instalação. Foi lá que ficou fuçando no Hades? Fuçando? Eu diria extraindo dados valiosíssimos. Acho que com isso eu consigo explodir aquele fosfolito. De fato. Uma combinação muito útil. Foi exatamente assim que desconectei o orbe processador do Horus. Ótimo. Em frente.
Agora que eu tenho esse quinitor, posso explodir o fosfolito que eu tinha visto. Concentre-se nessa tarefa, Eloy. Foi inundado. E tem outra porta com tranca genética no outro lado. Aposto que é lá que eu vou encontrar um backup da Gaia. Vou ter que dar um jeito de chegar lá. Que sensação familiar. Pode ser uma boa ideia baixar a escada. Porta trancada. Tem alguma espécie de receptáculo por perto. O foco deve ser útil aqui. Parece que se conecta à porta, mas precisa de energia. Encontrei a bateria. Funcionou. Fala aí, Ted. O Arauto do Apocalipse. O que posso fazer por você? Suas modificações à aranha reclusa, os repositórios independentes das amostras de Gaia e Hades estão com custos exorbitantes. Vou transferir os testes do protocolo Hades para a sede de Zero Dawn na próxima semana. Pera lá, garanhão. Deixa eu desenhar esse lance para você. O bebê Hades é bem malvado. E ele não pode sair do berço. Com deslize, ele corta a transmissão de dados e a distribuição de energia. Por isso que esse lugar zoado que você fez é perfeito. É muito difícil transmitir um sinal não autorizado daqui. Tipo, para evitar que suas bombas cibernéticas fossem ativadas. Você sabe. Tipo Drax Nest 4. Acho que seus filhotes apelidaram aquela de Neurohack Moldávia. Esse projeto era só para o pessoal nível 9. Ah, achou que seus capangas tinham destruído as provas.
É, seu brother, Trev, deu uma geral aqui e descobriu a sujeira debaixo do tapete. É isso. Esse buraco tá ótimo pro Hades. Até mais, Tedinho. Se esse lugar ficou isolado do mundo lá fora, os backups da Gaia armazenados aqui não foram apagados. A salvo das maquinações de Ted Faro que obliteraram o banco de dados Apollo. Isso deve abrir a porta, assim que eu reativá-la. Parece o mesmo tipo de dispositivo da outra sala. Talvez eu possa usar a bateria aqui. O console tá desligado. Posso usar o foco, ver o que ele capta. Elizabeth e Travis Tate. Ah, rapaz! Vou te dizer, Liz. Fiz uma coisa aqui que você vai amar. Tô só imaginando os pastelões da Farzini te abrindo essa gaia falsa que a gente fez. Daí pensei, o que isso aqui precisa é uma assinatura. Não é uma pegadinha, Travis. Tudo que eu fiz foi programar uns avatares. Um mini eu, uma mini você. Pra dar um toque pessoal à nossa mensagem apocalíptica. Dá pra mandar isso logo? Assim que terminar de compilar. Aí a gente devia comemorar. Eu trouxe umas coisinhas. Enroladinhos, absinto, bolas pra jogar. Eu vou voltar pra Bryce assim que acabarmos aqui. Eu não te entendo, Liz. Como pode alguém como você, modelo de perfeição, quase uma santa, amar o mundo tanto assim, mas ninguém nele? Digo, você já teve um amigo sequer? Compilação concluída. Arquivo Promessa Falsa pronto para transmissão. Pode fazer as honras, por favor? Bomba lógica ativada. Toma essa, Farzinoobs. Só continua fazendo o que você faz de melhor, Travis. Eu sempre fui seu admirador, Liz. Juro pela minha mãe. E ela era religiosa. O Travis estava errado. A Elizabeth queria que a vida tivesse um futuro. Ela se importava com todos. Não sei se concordo.
Tempos excepcionais trilham um caminho solitário, Eloy. Nós dois sabemos bem disso. O que temos aqui? Outro painel que dá para eu tentar abrir. Só preciso escalar mais para alcançá-lo. Aqui eu não devo conseguir usar o meu lança-gancho. Vou ter que saltar. Pulou tudo isso. Mas se eu planar... A instalação não acaba por aqui. Melhor eu olhar aí dentro. Preciso dar um jeito de planar. Caindo com estilo. Outra porta trancada. Pra que serve aquele console ali? São dados do Trev State. Esse lugar criava um monte de malware antes do Zero Dawn tomar o controle. Uma trava conectada à porta. Lá vamos nós. Thank you.
Ali a porta. Tô quase lá. Ok, deixei o labirinto inundado para trás. Consegui. Aguarde o Identity Scan. Exceto aquele console ali. E é tão úmido aqui. Espero que a água não tenha corroído o que eu preciso. Como? Perfil genético confirmado. Saudações, doutora Sobeck. Deseja ativar a aranha reclusa? Sim. Ativando. Ok, tá ligando. Não parece um bom sinal. Parece estar instável. E ser muito pesado. Tome cuidado. Pelo menos já temos energia. E tem uns dados aqui. Tudo indica que a tal aranha reclusa é um mecanismo de testes da Gaia e do Hades. Melhor dar uma olhada no painel de acesso. Sim. Ande logo. Aqueles discos são repositórios. Um contém backups do Hades e o outro da Gaia. O que está esperando? O Hades veio, mas o repositório da Gaia travou. Então destrave. Preciso desconectar o cabo do acoplamento do braço. Agora que ele desceu, acho que já dá pra acessar o disco. Peguei um. Dois agora. Já estava ficando preocupado. Poucos dados. 98% livre. Não pode estar certo. Gaia era uma vasta superinteligência. Ela mal deveria caber. Sem funções subordinadas. Não é um backup inteiro? Não. Mais uma semente da qual a mente de Gaia pode crescer se tiver as funções para formar uma matriz heurística. Então é inútil? Temo que sim. Sem as subfunções. Ah! Eloy, você fez o possível. Pra quê? Nada? Talvez salvar o mundo seja demais para uma pessoa só. Até para você. Pera. Seria inútil sem subfunções, mas existem sim subfunções por aí. As originais, espalhadas quando Gaia se explodiu? Ninguém sabe onde estão. Não dá tempo de achá-las. E se desse o sinal misterioso, as transformou como fez com Hades.
Você não tem ideia. Sim. Uma boa. Se funcionar. Ah. Ao menos você. Você achou Minerva, mas ela não conectou. Fica perto. As montanhas oeste de Sonora. Posso muito bem ir até lá. Esperava achar todas as subfunções, mas... uma já é um bom começo, né? É sim. Recupere Minerva. E poderemos usá-la para lançar a matriz de Gaia. E quando ela despertar, vai me ajudar a achar as outras subfunções. Eu vou buscá-las. E reconstruí-la um pedaço por vez. Inteligente. Ainda acha que não salva o mundo sozinha? Ah, sim, bem, falando nisso. Alerta, intrusos, alerta. Eloy, preciso que escute bem. Os intrusos querem a mesma coisa que você. Gaia renascida. É por isso que vieram. Amigos seus? Não. Não me conhecem. O pulso de dados que transmiti indicando o backup de Gaia ser recuperado aqui foi anônimo. Eles são muito poderosos, mas não vão ferir você. Não quando virem quem você é, o que você é. Um clone de Elizabeth Sobeck. Uma chave genética para reiniciar Gaia e recriar o sistema. Você é vital. Eu te avisei, Silence. Uma vez, Eloy, submeta-se ao inevitável. Abra a porta. Eu vou cuidar da Gaia, salvar a vida na Terra. E aí vou te achar e acabar com a sua. Estou tentando te salvar. Quero ver me espionar agora. Pronto. Novo foco, sem spyware. Ok. Pensa. Não importa o quanto são poderosos, só eu posso abrir essa porta. A pergunta é, será que tem outra saída? Tem movimento na água. Não é muito mais. Será uma saída? Perfil genético confirmado. Acesso autorizado. Saudações, Dr. Sobeck. Por favor, entre. Conseguimos? Fantástico. O pulso se originou daqui? Será que... algum problema? Droga! Espectros, Beta! Ora, alguma ideia do motivo de um clone da Elizabeth Sobeck estar aqui? Será que a Gaia criou ela quando se autodestruiu na tentativa de reparar o sistema? Não tô gostando disso. É, não gosto disso. Não quero isso. Mas aí fica... Não? Uma já é o bastante. Eric? Sim? Que tal uma redução de pessoal? Certo. E se foi ela que enviou o pulso? Isso seria estupidez dela. Mas temos o que viemos buscar. Então vamos fazer bom uso.
Quebro vários pescoços em RV. Mas aquele tremor da vida se esvaindo dos olhos. Nenhum holograma imita. Continua com a boca aberta. Ela dá um ótimo alvo. Você acha mesmo que essa coisa primitiva vai conseguir me ferir? Isso vai ser divertido. Não tá fazendo efeito. Eu preciso sair daqui. Talvez se eu conseguir derrubar o processador. Preciso usar o console para fazê-lo cair mais. Ele tá perto demais. Não vai dar. Eu darei o golpe final. Só acertar as paredes. Você A gente pode. Preciso acertar aquelas conexões e derrubar o processador. Não vai ajudar, garota. Nada. Venha me pegar. Preciso cortar a haste maior. Que deixar a diversão só pra você. Foi isso? Só eu matando quem você mandou. O que mais podia ser? A plataforma desabou e o corpo foi junto. Certo. E desde quando as coisas não vão do seu jeito, hã? Espectros, procurem. Preciso achar uma saída. Pode ter uma saída por baixo. Thank you.
Então, como eu saio daqui? Uma espécie de sala de energia. A corrente dá aqui. Promissor. Do jeito que segurava isso quando eu te encontrei, vi que era importante. Onde eu tô? Num posto da tribo Taro. Perto de onde você caiu. Faz tempo. 2 dias.
Eloy. Não temos tempo. Eu achei algo. Nas montanhas a oeste de Sonora. Você balbuciou isso enquanto eu te levava. Eloy, seja lá o que você achou. Você não está em condição de... Eu iria até me arrastando, Val. Tá legal. Mas antes de fazer isso, você devia falar com uma pessoa. Um Altaro chamado Azul. Ela disse que está acontecendo problemas nas montanhas. Uma caverna com máquinas mortais. Não deve ser coincidência, né? E o que ela tem a ver? Vamos para a caverna. É em um território Altaro. Território dela. Ela pode ajudar. Você vai ver. Tá, vamos atrás dessa Zoe, então. Os verdes galhos secam, a raiz na neve morre. Da semente vem a vida, tal qual o rio corre. Zo. Ela devia estar na cama. Ela não gosta muito de regras. Você azou. O Val me trouxe aqui por problemas nas montanhas. A oeste de Sonora. Sou uma calentora. Meu lugar é aqui. Conversamos quando sairá. O que é isso aí? Não. O nome é Ré. Não isso. É uma deusa raiz. E está morrendo. Mas não só morrendo. Sofrendo. O estado dela não é problema seu. Zo, só uma pessoa pode ajudar. É a Eloy. Posso? O que eu vou fazer pode parecer estranho, mas vai ajudar. Lança. Nós temos que conversar. É claro. Mas vem cá. As montanhas. A oeste de Sonora. Tem problemas lá? Os Utaro têm problemas em todo lugar. É a peste nos campos, é o abandono nos povoados. Mas a caverna nas montanhas é o pior. Ela é um lugar sagrado. Fa, outra deusa raiz nossa, entrou lá semanas atrás, mas nunca retornou. Só máquinas assassinas surgem de lá e ameaçam o meu povo. Nunca vimos isso acontecer. Não seria sua primeira área sagrada. Obrigada por nos acolher. Val foi quem percorreu os ermos com você nos braços. Eu duvido que alguém aqui nos deixaria entrar. Ou ficaria ao meu lado para garantir que a Eloy está bem. Te encontrar foi sorte. Eu poderia dizer o mesmo. Pelo visto, vocês dois têm passado bastante tempo juntos. Só gostaria que fosse em outras circunstâncias. Espero que você melhore. E rápido. Você mencionou que há problemas nos seus campos e povoados? Sim.
Antes, nossas deusas raiz colhiam uma fartura sem fim dos campos. Agora semeiam uma peste venenosa. Os Tenecth estão em conflito. É comum ver rebeldes nos arredores. E com as máquinas cada vez mais agressivas, não há escolha. A não ser abandonar as vilas distantes. Agora elas até saem da nossa caverna sagrada. Muitos na tribo temem que nosso fim esteja próximo. Infelizmente, acontece igual em outras partes. Nós não vamos perder a esperança. É, e outras máquinas como elas são deusas para vocês? Deusas raiz, sim. Elas cuidam do meu povo há gerações, semeando e colhendo nos campos de Sonora. Comida para todos. O milagre da fartura sem fim. Máquinas cultivando. Mais do que isso, uma terra fértil que fornecia o sustento do meu povo até vir a desordem. O que aconteceu? As deusas raiz, depois da desordem, deram defeito. Ano após ano. Antes eram pacíficas. Agora ficam hostis se chegamos perto e até mesmo atacam. Elas sempre enriqueceram o solo, mas passaram a saturar as terras com adubo há várias primaveras. Nasceu uma peste fétida nos campos. Que não para de se alastrar até terras além daqui. Nós tínhamos comida para todos. Agora, mal temos o suficiente para as crianças. Eu diria superfertilização. Semeando esporos, talvez? Eu não sei. E ainda não acabou. As deusas raiz visitavam a caverna uma vez por ano, agora não mais. Sem os rituais de renovação, ficaram fracas. Como a Ré. Estão morrendo. E minha tribo também. A caverna é sagrada porque máquinas como a Ré e a outra chamada Fá a visitam. Sim. Antes da desordem, toda deusa raiz deixava os campos e fazia uma peregrinação à caverna. Sempre na mesma ordem. Primeiro a Dó, depois a Ré, e a Mi, e assim por diante. Sujas com a terra que elas cultivavam. Elas reapareciam 2 dias depois, em esplendor. Sem nenhum risco. Despidas da terra e das nossas oferendas sagradas. A tribo comemorava cada retorno como um dos 8 festivais sagrados do nosso calendário. Mas a desordem alterou esse ciclo? Sim, ou assim pareceu. Com o tempo, as deusas raiz abandonaram o ritual, ficando loucas e frágeis. 3 semanas atrás, Fá entrou na caverna. A tribo inteira cantou em uníssono, com esperança de que o ciclo recomeçaria. Fá não ressurgiu. O local só cria máquinas assassinas. As máquinas são feitas dentro? Como no caldeirão? É por aí. Mas a forma como essas deusas raiz se comportam é diferente de tudo que eu já vi. Você disse que é uma acalentora. O que é isso? Para todos os seres vivos, deve haver um fim. É meu dever aliviar essa passagem. Eu tento trazer conforto e entoo a canção da renovação semeada pela morte. Mas eu nunca pensei que teria que cantar para uma das deusas raiz. Eu nem sei se a Ré me ouviu. Você acalentou de uma forma que eu jamais conseguiria. Isso não é sua culpa, Zo. Sem ter a visão especial, não teria nada que você pudesse fazer. Eu preciso entrar na caverna. O quê? Isso não é permitido. Hora de abrir uma exceção. Ela pertence às deusas raiz. Olha, Zo. Tem algo lá dentro.
Algo que poderia ajudar a solucionar os problemas do mundo todo. Tempestades, a desordem. Talvez até o mal das suas deusas raiz. Quem teria esse tipo de poder? Um espírito? Sim. Algo nessa linha. Eu poderia partir para Sonora. Reunir o coro. Contar que você confortou o Ré. E pedir a permissão deles para entrar. Isso. Vou pegar minhas coisas. E o descanso. Não tem que falar isso para mim. Tô bem. Eu vou levar um tempo para reunir o coro. Cure-se. E marche. Ai, tá. Repouso. Já sei. Ela não precisa de você para se recuperar. Você poderia vir comigo para Sonora. Una sua voz à minha quando eu levar o pedido ao coro. Talvez assim aceitem. Eu gostaria, mas eu temo que ela possa fugir. É sério? Tudo bem. Até mais. Zou, peraí. Não é que eu não queira ir com você. É só que... É isso que eu estava querendo dizer? Sim. Então não vejo a hora da próxima conversa. Eu também. Você devia estar descansando. Varl. Devia ir com ela. Eu vou me recuperar sozinha. Tentando se livrar de mim para poder... Não. Não dessa vez. Vejo vocês em Sonora quando estiver pronta. Você tem certeza disso? Sim. Vai. Cai fora daqui. Okay. Zou! Peraí. Quem são eles? Ok, já tô melhor. Primeira caçadora forte, agora essa coraceira.